pegar a perua. A perua? Eu já comi peru caipira cozido. É mesmo. Não encosta muito lá não, gente. Ela é desconfiada, uhum. Que ela nada. É. Volta aí, deixa eu voltar pra cá. Vai lá pro corredor. Deixa eu tapar lá. Deixa eu fechar lá. Eu não quero comer, não. Porque senão... Ô, Leide. Fica aí, não vem não, bebê. Segura aqui que eu vou levar ela pra cá. Eu não vou deixar ela comer, né? Uhum. Anthony, chama Anthony. Vai levar ela pra onde? Vai levar ela pra onde? Leva ela pra lá, pro corredor lá. Pra cá? Sim. Ah, entendi. Beijo, beijo. Foca na perua, viu? Uhum. É, pode seguir. Vem, mano, vem a perua, vem. Se ela conhecer mais, tu pega já. Uhum. Foi fácil. Tá maga não, pai? Vai matar pato também, hein? Não, ainda não, pai. Vai tocar pra lá, pai? Tocar pra lá. Tocar, é aquele diamante. Desconfiado. Ele desconfiou. Ele falou assim, tá muito dando comida, muito. Só eu? É, só eu. Valente, é também. Já tá fechado aqui. Eu logo joguei pra lá. Mas tem muita pata, mãe. Tem. Esse pato é pra comer aqui no nosso lugar. Vamos passar isso você aí. Pegou? Não tá. Aí, ó, tá gordo, nena. Deixa o frango mesmo, né? Ó. Tá gordo, pai. Tá gordo. É. Aí, pessoal. Tá gordo. Deixa eu ver. Outra galinha lá, ó. É pra comer frango. A galinha tá mais pesada que o frango. Tá boa. Outro dia nós comemos carne, né? Outro dia nós comemos a perua. Mas a galinha não tá nada. Tá? Então, toma um pouco de comida. A perua de novo, tava fora. É mesmo? Babosa. Ela chama a bicha. É, ele conhece a flor. A bicha. É. O bicho. É o bicho. O bicho é bote. É, esse aqui é o Europa, né? Esse é o Sarau? A Europa não vem aqui não, por causa do ninho. Ah. Tem muito ninho. Uhum. Sarau, Yobi. Sarau.
Sai, ó. E estranho, não liga, né, com ninho. Não, isso não morde não, né? Morde? Nada a cara do salão, a cara do salão é pra tu ver. Era fecha. Gruda, né? Oh, meu Deus, tu corre.